muitíssimo, sentado. Agradecer muitíssimo o convite do presidente João Martins e de todos para que eu pudesse participar deste encontro, deste jantar, onde o primeiro símbolo foi exatamente, né, Blairo? Valeu, o consumo, basta olhar o prato do Blairo, o consumo violentíssimo da carne brasileira, né? Portanto, numa demonstração evidente de que a nossa carne é forte, não é fraca, não é? Em primeiro lugar. Em segundo lugar, João, dizer ao senhor e a todos que eu estou muito, muito instruído com esses dados que foram didaticamente expostos a respeito das dificuldades, não vou chamar de naturais, porque não colaboram com a circulação da mercadoria, mas são dificuldades, digamos assim, herdadas ao longo do tempo, não é? E que nós, ou sobre as quais, nós temos tido muita preocupação. O símbolo de tudo isso é 163, porque a 163 foi muito divulgada nesses últimos tempos, né? E passou a ser o símbolo, eu percebi logo na manifestação do expositor, que ele destacou a 163, tendo em vista a simbologia que ela representa para o desembaraço, o encaminhamento da produção nacional, não é? Em terceiro lugar, eu quero cumprimentá-los a todos pelo trabalho que fazem pelo Brasil. Convenhamos que nos momentos mais difíceis do nosso país, e nós apanhamos o governo há pouco mais de 10 meses, né? Efetivamente há 6, 7 meses, mas nós pudemos perceber que sem embargo da recessão, vocês conseguiram sustentar a economia brasileira. Quer dizer, apesar das dificuldades políticas, das dificuldades econômicas, era o agronegócio em geral, não é? A agricultura em geral, que sustentou a economia brasileira. Então, durante todo esse período, o Brasil deve muito à agricultura brasileira e, em consequência, à CNA e todos aqueles que prestam os seus serviços ao país, não é? Quero também, ao passo que cumprimento os senadores, cumprimento os deputados federais, cumprimento os ministros, a senadora e cumprimento a todos, não é? Eu quero registrar que estão presentes aqui o Maurício Quintela, que anotou tudo, não é? E logo ele vai verificar como é que ele pode, não é? Como é que ele pode resolver esses temas todos. Nós temos dificuldades orçamentárias, vocês sabem disso, mas evidentemente que nós temos uma preferência absoluta por estes meios de transporte. E é interessante notar que o transporte hidroviário, não é, ministro? É o mais barato deles, eu pude verificar aqui, não é? E nós não temos, não sei se nós temos incentivado muito o transporte hidroviário. Mas ao lado do Maurício Quintela está o Moreira Franco, que está cuidando dos vários setores que nós podemos conceder ou até privatizar para a iniciativa privada. Na convicção mais absoluta de que sem a presença da iniciativa privada, dificílimo é governar. Já é difícil nos dias atuais, mas se não tiver o apoio decidido, denodado, entusiasmado, animado da iniciativa privada, fica extremamente difícil a governabilidade do país. E vocês têm dado este exemplo, um exemplo de dedicação nas várias áreas. Eu tenho frequentado, tenho tido o prazer de frequentar aqui em São Paulo e vários estados, as várias reuniões da frente parlamentar, dos setores da agricultura, do agronegócio, da pecuária, enfim, tenho estado em muitos instantes nesses encontros e vejo o trabalho que os senhores fazem. E é preciso que o governo colabore. E o governo pode colaborar em duas pontas. Numa primeira, arrumando recursos para dar provimento a esta descrição que nós vimos aqui. O Maurício Quintela me disse há poucos dias, quando eu liguei a respeito da 163, que houve um trabalho emergencial, onde houve a colaboração de muitos setores, mas há também um planejamento para o asfaltamento desses 80 ou 100 quilômetros que faltam para completar essa rodovia, que é uma rodovia de muito escoamento da produção nacional, não é? Por outro lado, eu quero também registrar que nós estamos cuidando ativamente, não é, Moreira, da concessão, da privatização, e elas têm tido sucesso. Não preciso relatar aqui que nos últimos tempos, 4 portos, aeroportos, foram colocados à concessão com um ágio extraordinário. E ontem, ou antes de ontem, aliás, na semana passada, o porto de Santarém. Dois portos de Santarém, não é?
E há poucos dias, estando com o governador Geraldo Alckmin, ele me disse que lá em São Paulo também ele está fazendo concessões, privatizações e sempre com muito ágio, não é? O que significa uma confiança no país, porque antes, confiemos, a confiança alicerçava-se apenas na atividade da agricultura, porque, como disse nas palavras iniciais, a agricultura sempre sustentou a economia brasileira, mesmo nos momentos de maior dificuldade. Mas hoje, essa confiança, essa credibilidade se estende para outros setores, não é? Quando nós verificamos, por exemplo, que se deu um respiro na economia com os 35, 36 mil empregos, depois de 22 meses de taxas negativas, já significa um respiro para a economia. Quando nós verificamos, dizia o Padilha hoje, numa reunião que fizemos com os seis, com parte do Senado Federal, não é? Que nós estávamos, quando assumimos a presidência, com pontos negativos de 530 pontos, hein? 569 pontos. Hoje, no grau de investimento, né, nós estamos em 275, sendo certo que, voltando aos 240 pontos, nós readquirimos o grau de investimento que tínhamos no passado. E tudo isso, meus amigos, no prazo de, como disse há pouco, de 10 meses, não é? Convenhamos, dizer que nós pegamos a inflação com 10,70. Hoje talvez menos, até porque na quinta-feira o presidente Ilham me disse que está em 4,8. A significar, portanto, que durante o ano e até o final do ano nós estaremos abaixo do centro da meta, portanto, menos de 4,5% de inflação. São dados que eu tomo a liberdade de repetir e repisar, afirmar e reafirmar, os senhores e as senhoras já viram isso em vários momentos. Mas estão percebendo que há uma confiança no nosso país, não é? E nós precisamos muito da confiança que os senhores incutem em toda a economia nacional. O entusiasmo que os senhores têm, que o trabalho que os senhores desenvolvem, porque é preciso animação, animação no sentido de ânima, de alma, quer dizer, colocar alma no negócio, não é? Eu ainda falava com a senadora e com os senadores, eu disse, nós temos tido um embate político muito grande, não é? Muitas e muitas vezes, o embate que critica as reformas fundamentais que nós estamos falando para o país, elas não têm uma razão técnica, têm uma razão política, não é? O embate é de natureza política. Mas a cada momento que há esse embate, o fato é que, com o apoio de todos, nós vamos atravessando as dificuldades e vamos vencendo todos. Não foi sem razão que nós conseguimos muitíssimas coisas ao longo, muitos projetos aprovados com apoio do Congresso Nacional ao longo desse período. E agora temos dois últimos embates. Um primeiro é esse da reforma da modernização trabalhista, que foi acordada praticamente entre empresários e empregados, não é? E este, portanto, suponho que, sendo lei ordinária, portanto exigente de maioria simples, nós possamos aprová-la com certa facilidade. É mais uma reforma que nós estamos fazendo ao lado do teto de gastos, que não foi fácil, ao lado da reforma do ensino médio e a reforma agora trabalhista. E a reforma previdenciária, que nós estamos ajustando, porque esta é a mais complicada delas, e a conversa que nós temos tido com todos, e quando eu digo da reforma previdenciária, é porque atinge também a área rural, a área da agricultura. E nós temos que dimensionar um pouco o contato, os ajustamentos que nós temos que fazer nesta área, porque muitos levantam temas referentes aos trabalhadores rurais, da economia familiar, etc., que nós vamos ajustando, porque nós estamos dialogando, e o diálogo é um dos pontos fortes do nosso governo, nós vamos dialogando para ajustar uma reforma previdenciária que mantenha a sua espinha dorsal intacta, para revelar externa e internamente que nós reformulamos o sistema previdenciário no país. E esse será, penso eu, um governo das reformas e muito amparado pelos senhores. Eu quero lançar um cumprimento especial ao Blairo, porque quando surgiu esse problema da carne, que nos primeiros dois dias parecia um desastre insuperável, inafastável, não haveria como superá-lo, nós nos reunimos logo no domingo, não é? Começamos a trabalhar no domingo, e em menos de uma semana estamos recuperando praticamente tudo aquilo que foi, digamos, acusado, mal falado durante um ou dois dias da semana anterior. Temos tido sucesso em todas as mediações que o Blairo vem fazendo. A cada momento ele me dá boas notícias, merece o aplauso.
Mas tudo isso é fruto de um governo muito conectado, muito conjugado. E conjugado com o Congresso Nacional e conjugado com os setores produtivos do país. Portanto, presidente João Martins, eu quero muitíssimo agradecer este convite, dizer que estou à disposição para outros convites. No próximo, talvez eu venha só para jantar, sem precisar discursar, não é? Mas, de qualquer maneira, eu estou sempre às ordens e nós estamos trabalhando, na verdade, eu confesso a vocês, nós trabalhamos das 8 à meia-noite, diariamente. Como temos pouco tempo de governo, cada dia, não é, Padilha, nós temos que fazer valer dois, porque é preciso recuperar o país. Mas o país, graças a Deus, está se recuperando e se eu não vou exagerar, se eu disser uma última frase, a recuperação deve-se muito ao setor dos senhores, que já no passado sustentava o país e continuará sustentando. Por isso, terá o nosso apoio, especialmente nessa questão logística, nessa questão da infraestrutura, que é fundamental para o desenvolvimento e crescimento do vosso setor, que significa o crescimento do nosso país. Muito obrigado. Nós acompanhamos ao vivo a participação do presidente Michel Temer na reunião da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil. Temer lembrou a importância do setor agropecuário que sustentou a economia do país durante o período de recessão. O presidente destacou ainda indicadores recentes da recuperação econômica e as reformas que o governo está promovendo para a retomada do crescimento. Nós ficamos por aqui, mas podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.